Oi, meu nome é Ariela Doctors, eu sou chefe do restaurante Tanger, que é um restaurante marroquino aqui em São Paulo. E hoje a gente vai estar mostrando para vocês uma receita que é a harira. Ela é uma sopa que vão bastante ingredientes, como vocês vão ver. Ela é bem substanciosa, assim, é gostosa para tomar no inverno. E é uma sopa que os muçulmanos no Marrocos, eles tomam em geral depois do Ramadã, que é o mês onde eles fazem um jejum. Então, vamos a ela. Bom, primeiro a gente coloca um pouco de óleo no fundo da panela, onde a gente vai estar suando a cebola. É uma cebola grande picada, bem picadinha. Quando você sentir que a cebola já deu essa suada, você pega a cenoura, que também já está cortada em pequenos cubinhos. É uma cenoura grande cortada em cubos ou duas pequenas. Também joga dentro da panela. O próximo passo é o salsão. Você pode estar pegando dois talos de salsão e cortando também em cubos, todos do mesmo tamanho, da cenoura, da cebola. Vamos jogar na panela também. Agora a gente vai colocar o tomate. Ele também está picadinho em cubos, sem semente, sem pele. Bom, depois que todos esses ingredientes já se misturaram, deram aquela suada na panela, a gente vai colocar o grão de bico e a lentilha. O grão de bico você tem que deixar ele durante uma noite com água, recoberto com água e um pano, para que ele fique mais mole. E separadamente, no dia seguinte, você cozinha ele, pode ser na pressão ou numa panela normal. Aí quando ele estiver al dente, você tira a água e aí sim você mistura na sopa. A gente vai colocar então meio copo de grão de bico e meio copo de lentilha. Depois disso então nós vamos acrescentar um pouco de sal e pimenta, a gosto, né? E também a gente vai colocar um osso com tutano, que nesse caso é um osso de canela de boi. E se você não tiver, não tem importância, pode deixar sem o osso, mas é que a sopa fica com mais consistência e mais saborosa com esse osso, certo? A gente acrescenta o osso e vamos recobrir toda essa mistura com água. Então, agora que já se passaram 10 minutos, o arroz já deve estar pronto. A gente vai tirar o osso e a gente vai acrescentar um pouquinho, uma colher de farinha de trigo misturada em água para dar uma espessada na sopa. Aqui é uma sopa que fica bem grossa, né? Quase um creme com pedaços, né? Na hora que você serve no prato, você pica um pouquinho de coentro, quanto você quiser, a gosto, coloca sobre a sopa para servir. Então aqui a harira ficou pronta, é só servir com um limãozinho e bom apetite! Música